a nossa saudação aos telespectadores da TV Câmara para nós é mais uma motivo de satisfação estar aqui hoje e dizer que o programa peço a palavra dizer que a importância que nós temos do nosso interior com a água né? a gente percebe que várias localidades não tem, não tem água. Então, para nós, assim a gente percebe que há dificuldade em algumas localidades em se trazer a água tratada. Né? Por isso, que a comunidade de San Braz, que tanto clamou por água, né? hoje, de qualquer forma, parece que está chegando a canalização e faz com que essas, essa comunidade de Bevilacqua e de Sambras tenha sua água potável. A gente sabe muito bem da dificuldade que tem naquela região em, em obter água. São poços artesianos que não estavam funcionando e se esgotaram. Então, em, difi, em função do difícil a questão geológica das da localidade, né, e não ter água nos poços artesianos. Então hoje a Samai a está tentando disponibilizar com um encanamento e tubulação até a localidade. A gente sabe de outras localidades também que não tem no nosso interior, né, e, a, e temos brigando para que isso se transforme em realidade, né. São outros outras regiões da cidade que tem muita dificuldade em conseguir água, já que os poços não têm dado a quantidade suficiente de água. E a nossa luta vai continuar ainda nessas localidades mais extremas e remotas do nosso interior, onde que não tem ainda poço artesiano, para que se possa, de qualquer forma, trazer água a essas localidades. A gente sabe muito bem que o nosso interior ele é muito forte de água, mas certos locais aí não temos essa possibilidade, né? Então a gente pede ao Poder Público tem cobrado isso para que possibilite a essas pessoas mais remotas, onde que a disponibilidade da água não tenha, para que se faça algum estudo e se possa melhorar as condições do nosso povo do interior, até porque a questão do nosso interior o nosso próprio agricultor tem dificuldade em permanecer na agricultura. Hoje em dia são as questões de meio ambiente, são as questões, enfim, que tudo dificulta para o nosso interior. É a venda, é o granizo, é a, o, as questões de mau tempo, né? Então, isso tudo faz com que não fortaleça o nosso sistema da agricultura. Então a questão da água eu acho que alguns locais está sendo de, sendo realizada essa questão de, de poder minimizar essa questão da água. Então para nós assim a gente tem brigado e tem conseguido alguma alternativa possível. E essa questão de Sambrase e Bevilacqua, para nós assim é com muita alegria que a gente possa Trazer à tona e saber que estão realizando essa obra. Peço a toda a população o nosso agradecimento e o perdão para nos ter ouvido aí e a paciência. Muito obrigado.